Bom, o dia 5 é o Dia Mundial do Meio Ambiente, né? Ele foi instituído desde 1972 por uma conferência das Nações Unidas. Então, ele foi proposto para chamar a atenção do mundo quanto à questão da importância na preservação do meio ambiente, né? E dos problemas ambientais. Então, a Secretaria do Meio Ambiente tem como atividade durante essa semana a participação de uma expedição na bacia do rio Camaquã, né? Então nós vamos sexta, sábado e domingo descer o rio Camaquã, tá? Isso é uma atividade onde a Secretaria do Meio Ambiente, os servidores estão envolvidos, né? Faz parte do comitê de bacia do rio Camaquã. E na segunda-feira nós realizaremos palestras nas escolas e com relação ao desassoreamento das sangas, que é uma conquista, né, da Secretaria do Meio Ambiente, da Prefeitura Municipal, o licenciamento, nós temos as licenças e nós já vamos iniciar as atividades. Então, primeiramente nós vamos realizar palestra nas escolas e depois nós vamos fazer a execução juntamente com os alunos.